Pai de Sousa Amazônica, Mapinguari, apresenta a dança do Maçariquim no município de Cametá. E valorizar a nossa cultura. Eu estou vendo aqui o Trilha da Amazônia, eu estou vendo aqui o Frutos do Pará, estou vendo o Bifan, estou vendo uma galera. Muito obrigado pela presença de vocês, sejam bem-vindos, muito bem-vindos, tá bom? O Mapinguari, além de apresentar as danças tradicionais do nosso estado, também faz umas releituras, umas montagens de danças, de coreografias. E agora para vocês, a dança da Yara.